Vamos na casa com o Chito, com o Pita, que tem que tocar um lado. Tô lá, acho. Tô lá, tá andando. Dora, tô. A minha casa. Acho. Ai, tá andando ali, Chito. Tô. Beta, vai só. Sorry, mama. I'm okay, sorry, all the time. I'm okay, sorry, all the time.